compra diretamente do fabricante, compra mais barato, R$10 essa blusa no suede, né, meu amor? Suede. Opções no plus size, tem até o tamanho 48 por R$14 no atacado. E a dona e proprietária já tá aqui toda vestida. Quanto é esse vestido maravilhoso? R$22. R$22, gira, tecido encorpado, não fica transparente. Esse aqui veste até que tamanho? Até um 44, 42. E tem desse plus size também, tem, né? Vocês têm que garantir, porque aqui tem vestidos a partir de R$14,99. Realmente é mais barato. É. Esse R$14,99 já esgotou, né? Mas a gente deixa o link na descrição do vídeo para você conferir. Normalmente o catálogo da marca é atualizado toda segunda-feira. Toda segunda-feira, a partir de 2 horas, o catálogo já está saindo. E esses modelos de blusas aqui no suede é R$11,99. Você está garantindo. No total, você acha que tem quantos modelos no catálogo? A variedade vai mais de 50, quando junta plus size e slim. Plus size e slim. Esses vestidos aqui são de R$25. Tem de manguinha também, tem uma leve fenda na lateral. Pega aquele de amarração também. Vocês pedem muita inspiração farm no plus size. E aqui você está encontrando com preço, qualidade, variedade. Muito importante você dizer que tá vendo aqui no canal, certo? Para aumentar os fabricantes aqui, ela fazer o plano, né? Ó, oh, esse aqui tá ficando de quanto, amor? 22. 22. Esse aqui tem plus size bastante também, né, tem, amor? Tem sim. Eu vesti o plus size quando tava grávida, usando um 48. O plus size desse é quanto? 25 plus size. 25 plus size. Assim, ó. Cadê? Ó, tem ele no novo tecido, né? Isso, um candelado diferenciado. É. Macio. Macio. É bem gostoso ele, em todas as cores, né? Isso. Tem uma cartela de cores diferenciadas. Vamos mostrar um pouquinho da vitrine que você encontra. E a marca Patty Dress vai fazer envio para todo o Brasil a partir de 10 peças. E você que vem ao Moda Center Santa Cruz, ela também faz envio. E garante as cores também, meu amor. Então vem-se embora. Compre diretamente do fabricante. Link na descrição desse vídeo para você realizar os seus negócios. Porque essa blusa por R$10 você só encontra aqui.